Operadores, preparem-se para a rodada final. Partida na prorrogação. Vai empatar. Você é um homem de apostas, Zé? Você acha que eu iria favorecer um time sobre o outro? Sabe muito bem que eu não sou desses, Sam. Além disso, eu deixei minha carteira em casa. Atacantes, preparar para a inserção. Time Mira para o mapa. Time Ash abriu o mapa. Doga, agora! Fechou. Vamos pescar alguém. Tudo certo, John. Entendido. Restam três atacantes. Venham brincar com a mão. Dois atacantes restantes. Restam dois defensores no mapa. Time Ash! Ai, acho que isso não veio do livro de jogadas. Não do nosso livro, pelo menos. Tô achando que essa luta ainda não acabou. Para conseguir reagir mais rápido, você precisa remover variáveis desnecessárias da equação. Emoções, por exemplo, assim como medo de consequências. Bom tempo de reação e instintos não podem ser comprados. Mas isso não vai me impedir de tentar. Eu não sei como vocês fazem no setor privado, mas nós não usamos pessoas como isca aqui. Isso é um jogo, princesa. E eu ganhei pra você.